Olá, bem-vindos ao canal. Neste vídeo, vou te mostrar como fazer uma edição de foto no celular, usando apenas a versão gratuita do app PixArt. Antes de prosseguirmos, te peço que se inscreva no canal, deixe o like no vídeo e ative as notificações. Já são mais de 400 tutoriais aqui no canal. Durante o vídeo, eu vou te mostrar todo o passo a passo em detalhes, é só seguir os passos. Abra o app PixArt. Toque neste botão. Vá até Fotos Livres. Toque em Ver Tudo. Vá em Pesquisar. Pesquise por Yabai, Fundo, www. Escolha essa imagem. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Yabai, quadrado. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Yabai, linha neon. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Adicionar Foto. Escolha sua foto. Vá na ferramenta Efeitos. Selecione a categoria Mágico. Toque duas vezes no efeito Badlands. Altere o modo de mesclagem para o modo clarear. Toque nessas três bolinhas. Toque aqui em cima para aplicar outro efeito. Toque duas vezes no efeito Soul. Altere para o modo de mesclagem Luz Suave. Toque nessas três bolinhas. Redimensione e posicione a pessoa. Você pode colocar um pouco de transparência para conseguir enxergar onde está posicionando a pessoa. Quando terminar, coloque a opacidade em 100 novamente. Vá na ferramenta Borracha. Toque na opção Pessoa para o app fazer o recorte automático do fundo. Use as ferramentas Apagar e Restaurar para melhorar e finalizar o recorte. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Wonder Woman. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Borracha. Use a ferramenta Apagar para remover uma parte da imagem. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Yabai, Triângulo 3D. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Borracha. Use a ferramenta Apagar para remover uma parte do triângulo. Vá novamente em Sticker. Pesquise por Yabai Círculo Brilhante. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Borracha para remover uma parte da imagem.
Vine, Sticker. Pesquise por Wonder Woman. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Yabai, Mulher Maravilha. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione a imagem. Vá na ferramenta Efeitos. Selecione a categoria FX. Toque duas vezes no efeito Vinil 3. Deixe horizontal em 8, ruído em 20, suavizar em 50. E altere o modo de mesclagem para o modo Clarear. Toque aqui para salvar sua imagem. É isso então. Espero ter ajudado. Compartilhe este vídeo, deixe o like e se inscreva no canal. Já são centenas de tutoriais detalhados com o passo a passo em português. Valeu, tchau!